Blog Nejo aqui, dessa vez com Jorge e Matheus novamente. A gente se encontrou lá no show da Paranaíba que teve ano passado. Só que foi meio na correria. Hoje aqui também, todo dia é corrido na vida desses dois, mas pelo menos vai dar pra ter uma conversa mais legal. Quero saber algumas novidades da dupla. Fiquei sabendo que tá sendo preparado um novo CD, mudar até de produtor pra ver se talvez dá uma pegada nova. Como é que é isso aí? Fala talvez o Matheus primeiro, depois o Jorge um pouquinho. Olha, a gente entrou agora essa semana no estúdio pra começar a fazer as pré-produções das músicas novas desse CD. A gente está trabalhando com o Dudu agora, que é um parceiro, um rapaz que é lá de Campo Grande, está fazendo um trabalho muito legal aí com o pessoal agora. E é um cara que a gente viu nele a mesma linguagem nossa, musical, é um cara, um rapaz fácil de lidar, uma pessoa que é muito, muito inteligente musicalmente falando. Então a gente está se dando bem, tá falando a mesma língua musicalmente e está saindo umas coisas legais. Fizemos umas quatro pré-produções de quatro músicas, tá ficando bacana. Às vezes o pessoal pensa assim, aquela velha frase, em time que tá ganhando não mexe. Depois de dois trabalhos de sucesso junto com o Pinóquio, talvez não é meio arriscado trocar de produtor. Por que vocês tomaram essa decisão para passar pro Dudu? Olha, na verdade, a nossa linha não vai mudar. A linha de escolha de repertório, as músicas que a gente gosta, o estilo que a gente gosta, não vai mudar. A gente simplesmente vai mudar o formato. Foi sempre gravado ao vivo e tudo ao vivo. Dessa vez a gente quer entrar em estúdio, quer estudar um pouco mais as nossas vozes, quer ver como é que fica uma coisa mais trabalhada. Não vai mudar a pegada, não vai mudar o estilo das músicas, não vai mudar o show e nada, né, parceiro? Quem tá gravando os instrumentos, eu tô gravando o instrumento, o pessoal da banda tá gravando o instrumento. Então aquela pegada do ao vivo que sempre teve, não vai mudar, não vai ser a mesma coisa. A questão é que a gente mudou o estilo de ao vivo pra uma coisa mais de estúdio, uma coisa mais, como que se fala, mais trabalhada. Então a gente tá fazendo esses testes com o Dudu lá no estúdio. Ele, um rapaz que tira um timbre incrível para quem conhece música de instrumento. Vai perceber que o timbre dos instrumentos que ele tira é muito bacana. Então a gente aposta muito ali. E também a gente vai depois fazer alguma coisa de vídeo em cima disso aí, ao vivo. Então não vai ter muito essa diferença de pegada, nem de estilo, de nada. Eu acho que simplesmente a gente tá querendo testar aí o nosso conhecimento de produção musical, às vezes. É uma coisa nova que a gente tá querendo criar bacana, esse processo de criação é gostoso. Eu venho acompanhando a dupla aí, desde um show que vocês fizeram no Coliseu, quando tinha a Quinta Sertaneja, desses shows menores. De lá pra cá já foi esse crescimento estrondoso, cerca de 2-3 anos. A dupla já cresceu consideravelmente. E de lá pra cá, o que mudou em Jorge e Matheus? O que vocês acham que vocês têm pra acrescentar hoje? Que no ano passado, por exemplo, foi a dupla provavelmente que mais fez shows, uma dupla que mais se destacou. O que vocês mudaram de lá pra cá, que vocês acham que tá melhor em cada um de vocês? Pô, toda a experiência ela é bem-vinda, ela é necessária. E a gente vai adquirindo isso aí ao longo da estrada. Também vai conquistando cada vez mais público também. Esse é sempre o nosso objetivo. De você fazer um show legal, de você conquistar as pessoas, para que as pessoas sempre estejam com você uma ou duas vezes por ano na cidade que você for tocar. Um caso desse aqui em Uberlândia, que a gente sempre vem, a gente sempre tá cheio de amigos ali de fora, o pessoal pode ver. E esse é o nosso objetivo, tá sempre conquistando mais pessoas, conquistando mais adeptos do Jorge e Matheus, pessoas que gostam de ouvir a nossa música, pessoas que toquem, que a nossa música possa tocar o coração dessas pessoas. Enfim, eu acho que isso é um objetivo nosso, né, parceiro? Acho que de todo mundo que tá aí na luta, né? Quero que vocês falem também do repertório do novo CD. Vai ser mais ou menos baseado no que sempre foi, um pouco de regravações, um pouco de músicas inéditas. Vai focar mais as músicas de vocês, já que vocês estão crescendo muito como compositores aí, tanto o Jorge quanto o Matheus, já tá vários outros artistas procurando músicas de vocês para gravar. Como é que vai ser a questão do repertório do CD? Olha, o repertório não vai mudar muito não, a linha de classificar o repertório nosso vai ser a mesma, igual o Jorge falou. A gente sempre vai ter umas músicas inéditas nossas, e esse ano a gente vai colocar duas músicas que eu e o Jorge fizemos agora, juntos, que é uma novidade, que nunca tinha rolado nos outros CDs. E vamos fazer regravações também, músicas que a gente sempre escutou, sempre gostou de escutar, e que acho que fica legal nessa pegada nossa. Muito batidão também, que com certeza no primeiro CD e no segundo CD foram grandes músicas de sucesso, que foi a Pode Chorar e a Vou Beija-Flor. Então a gente aposta muito nessa levada de forró. Então a gente vai ser, na verdade, um repertório eclético, assim como todos os nossos CDs foram.
Só mais duas perguntas para finalizar. Uma última que talvez seja meio polêmica. Vocês estão aí no meio, vocês provavelmente escutam muita gente, os veteranos, reclamando demais assim das duplas novas, que teoricamente não tem muita qualidade, de acordo com o que os veteranos dizem, o que eles argumentam. Qual a resposta de vocês para, às vezes, esse tipo de crítica que aparece, se é que aparece, se é que já chegaram ao ouvido de vocês alguma coisa assim? Porque várias outras duplas com certeza escutam isso, né? O que, que vocês têm para responder esse pessoal que às vezes acha que a dupla não tem tanta competência quanto aqueles caras de antigamente? O que hoje pode, com certeza, está sendo provado que não é, né? Acho que, na verdade, isso aí tem que ser analisado com muito critério. É, se você está no mercado há muito tempo, você tem o seu estilo, e tudo que seja novo, que seja diferente, à primeira vista, às vezes, é meio complicado de digerir. Mas, ao longo do tempo, tanto os veteranos, como você mesmo disse, eles vão entendendo que tudo que vem do público é autêntico, tudo que o público aceita, tudo que o público quer, tem que ser aceito porque é autêntico, entendeu? E esse é o caso do Jorge Mateus, de várias outras duplas, de vários outros artistas de outros estilos também, que vem surgindo aí. Isso é uma mudança de geração normal, as pessoas vão procurando coisa nova. Acho que tem que ser aceito. Acho que o Brasil é um país muito grande, um país que tem muitas cidades, é um país que dá para todo mundo trabalhar bastante. Enfim, então não tem muito esse lance de o pessoal, às vezes, criticar para tipo, dar um chega para lá, porque eu acho que o público é quem diz mesmo, que acompanha. Principalmente hoje, o pessoal não vai ver o seu programa através de uma TV aberta, vai visitar um blog e vai acessar para ver uma entrevista legal com algum artista que ele gosta. Então hoje, acho que todo mundo tem tanta informação que não adianta ninguém, nenhum chavão, ficar falando nada, porque não é bem assim que funcionam as coisas, eu acho. Olha, eu acho que é basicamente isso. Eu acho que quem decide isso tudo é o público. Eu acho que a gente faz as nossas músicas pro público, direcionada ao público. Lógico, se alguém vier falar, pô, Jorge Mateus é isso, ou outra dupla é isso, a gente não vai escutar, porque eu acho que a gente, se vier um fã pra gente, vai falar assim, coloca essa música, ou canta assim, ou faz assim, com certeza a gente vai escutar, porque a gente faz música pra eles. Então a gente, esse é o nosso sonho, fazer música e trabalhar de música, então a gente importa, interessa com o que essas pessoas falam, não outras pessoas. Muito obrigado, carinho de vocês, bom show pra vocês hoje. Obrigado pela atenção, dois caras humildes. Parabéns pelo blog aí, viu? Show de obrigado. Até mais, gente. Valeu, Blog Nejo com Jorge Mateus.